Falar assim, infortúnio, né? É uma... Infelizmente a gente não tá isento disso. Ela chegou aqui, não tava comigo, né? Chegou na terça-feira passada, apresentando sintomas, bem no dia, infelizmente, que ela chegou, apresentou sintomas. E enfim, eu tive que ficar afastado também por, enfim, protocolo do clube, até para não, por uma eventualidade, contaminar todo mundo que tá aqui no dia a dia do clube. Graças a Deus, meu exame também deu negativo. Ela, como todo mundo já sabe, testou positivo, mas o meu testou negativo. Então, a partir daí, eu comecei mesmo de casa, de longe, o protocolo de treino, onde acompanhamento do Júnior Matos, auxílio do Ellison, nosso treinador de goleiro aqui da base. Tive esse auxílio, onde eu pude fazer, manter minhas atividades em casa. Mas tudo bem, hoje, graças a Deus, estou de volta aos treinos, estava ansioso realmente por esse retorno. E logo, quem sabe, aí a gente tem uma definição da data de jogos, a gente possa tá trazendo as alegrias que o torcedor rubro-negro merece. Mas graças a Deus, hoje está tudo bem, ela está bem, eu estou bem, e agora a vida que segue. Na realidade, foram os 14 dias, né? A partir do momento que eu tive o contato com ela, esses 14 dias se encerraram agora domingo. E com o meu resultado negativo, eu pude retornar às atividades e tudo mais. Mas graças a Deus, consegui manter esses treinos em casa, fazer umas atividades legais, voltadas para o goleiro, para a parte técnica que o goleiro precisa. E hoje já surti o resultado, surti efeito, me senti bem no treino, não tive nenhum desgaste a mais ou qualquer coisa do tipo. Agora realmente é retomar o ritmo de treino que a gente precisa para logo estar dentro de campo e dando alegria ao nosso torcedor.